Olá, galerinha, espero que vocês estejam todos bem, né, ao ver esse vídeo. Hoje é dia 12, né, galerinha, de março, né, de 2024. Após uma boa chuva, né, aqui na nossa região. Aí os passarinhos, né, ficam tudo animado, galera. E o que eu acho muito bonito mesmo é a sabiá, né? A sabiá laranjeira. Eu tinha uma cantando aqui, eu tô indo aqui ver se eu consigo captar aqui o canto dela, né, pra vocês. Veja aí, né, a diferença, galera, que a chuva faz, né? Você lembra que eu sempre fiz vídeo por aqui, né? Já que a minha casa é ali em cima. Esse terreno aqui faz parte, né? E eu sempre fiz vídeo, vocês lembram que estava tudo seco aqui, ó. Após uma chuva, né? Graças a Deus. Tá tudo verdinho. Pé de café brabo, cheio de café, galera. Como é o nome aí dessa planta na sua região? O cavalinho acabou de sair da cocheira, né? Aí sai feliz, barriga cheia. Choveu para criar o pasto aí para ele. Aí sai aí feliz da vida, né, galera? Eu vou pausar o vídeo, vou mais aqui adiante. Caso eu consiga ver, né, ou ouvir a sabiá laranjeira cantando, eu volto aí. Ou se algo interessante, né, eu ver, eu volto aí mostrando para vocês. Valeu, galerinha!